Durante o nosso programa, recebemos um áudio onde um morador relata que sofreu um assalto. Ele conta como tudo aconteceu e pede que a segurança pública seja reforçada pela polícia. Confira o áudio. Eu gostaria de falar que ontem pela manhã fui assaltado dentro de uma farmácia, 9:30 da manhã. E o cara entrou de moto, capacete, rendeu eu e o dono da farmácia e ninguém sabe de nada, ninguém viu nada. Então eu gostaria que você comunicasse aí que ontem eu fui no batalhão, menina, e fiz um boletim de ocorrência. Você acredita que não seria aberto o batalhão na hora do almoço? Então hoje eu perdi o dia de serviço, tive que ir lá hoje pegar o boletim de ocorrência para ir atrás dos meus documentos. No áudio, ele questiona a polícia sobre a dificuldade em fazer um boletim de ocorrência. Em resposta ao morador, falamos com a tenente Delay do 15º Batalhão. Se está dentro do horário do expediente, se tem policial disponível, a gente faz esse boletim de ocorrência. Mas o correto mesmo é, aconteceu a situação, né, ligar via 190, ou então, se não conseguir, né, pelo número 190, ligar no fixo do batalhão, que é o 3255-2566, e solicitar uma viatura no local, né? Então é isso que a gente assim ressalta. Ocorreu um crime, né? Liga para a polícia, aguarda a polícia no local. Existem muitas situações em que a pessoa, o solicitante, ele liga para o batalhão, né? Ele fala que aconteceu um determinado crime com ele ali no local, ele passa ao local, a viatura chega até lá e aí o solicitante não é encontrado, ou seja, ele já saiu dali, às vezes ele deslocou até o batalhão e isso não tem como a viatura ficar sabendo, né? Acaba perdendo um tempo também até encontrar esse solicitante. Então, o mais correto é, né? Aconteceu qualquer coisa, um crime com você ali, né? Entre em contato com a polícia militar, aciona uma viatura, aguarda ela no local. Se esse crime ocorreu hoje, você não ligou para a polícia militar, né? Aí só no dia seguinte você resolve fazer um boletim de ocorrência, realizar, né, na delegacia de polícia ali na Avenida Castro Alves. Outro questionamento do morador foi sobre o patrulhamento nas ruas. Para ele, a polícia deveria reforçar sua atuação. A polícia militar, né, ela trabalha ostensivamente, preventivamente, 24 horas por dia. Então, a qualquer momento que um solicitante necessitar do policial militar, a polícia militar vai estar lá para atender ele, né? É lógico que a gente tem reduzido bastante, né, os níveis de crimes que ocorrem na cidade, mas sempre um ou outro, infelizmente, acaba acontecendo. Então, assim, os números, né, as estatísticas, né, já de começo de ano, nos mostra, né, que está tendo muita apreensão de arma de fogo, de drogas, né, cumprimento de mandado. Então, diariamente, policiais, tanto do serviço reservado quanto os policiais da RPA, Rotan, Rocan, e também do nosso reforço, eles estão prendendo pessoas que possuem mandado de prisão em aberto. Então, muitas pessoas, né, diariamente são abordadas. Segundo a tenente, também houve um reforço nas operações de trânsito. Infração de trânsito, né, estão sendo muito constatadas, então, motos irregulares, pessoas que andam sem CNH, né, que não tem carteira nacional de habilitação, estão sendo abordadas, né, estão sendo lavradas infrações para essas pessoas que geram muito risco, né, de acidente, colocam outras pessoas aí em risco de vida, né, então elas estão sendo abordadas diariamente. A tenente reforça que para melhorar a segurança pública, desde dezembro do ano passado, a ROCAM foi reativada. Do final do ano, né, até esse começo do ano, a gente conseguiu reativar uma equipe de Rocan, que é um patrulhamento ostensivo, né, utilizando motocicleta. Então, eles estão diariamente na rua, prevenindo crimes, né, e também aí trabalhando ostensivamente.